Gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo. E antes de começar o vídeo, deixa aí o seu like, que me ajuda bastante. Deixa aí nos comentários sugestões de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. E vamos para o vídeo. Gente, olha como tá a minha geladeira, uma bagunça. Só ali, ó, que tá organizado, porque eu já limpei ali, aquela parte. Então não tá tão... Como eu limpei, não tá bagunçado, mas essa parte aqui... que a gente sempre mexe mais, é a bagunça. Aí eu vou fazer o quê? Organizar, né?
comecei a arrastar o fogão, porque eu ia trocar, né? Eu ia colocar a geladeira no lugar do fogão. Eu coloquei ele ali perto da pia, fogão, só que aí ia ficar bem prensado a cozinha. A minha cozinha é muito pequena, então ia ficar bem prensado. Aí eu peguei e coloquei o fogão onde está a geladeira. Aí ficou bom, gente, ficou mais espaçoso. E também botei a fruteira também do lado da geladeira, entre a geladeira e o fogão. Geladeira limpa e organizada nós temos por aqui. Gente, amarrei meu cabelo porque está muito quente aqui. Não aguentei. E aí eu peguei e fiz um coque, que aqui o calor tá muito grande. Gente, organizei a casa toda, né? Limpei a geladeira. Porque como eu tinha lavado essa semana, não tinha muita sujeira. Então eu só passei ali uma buchinha por cima, só pra limpar alguma coisa que tava melado, que tinha derramado. Enfim, Enzo não foi pra escola, Enzo está aqui, porque está doente, com febre, dor de garganta e dor de cabeça. Então, hoje é o segundo dia que ele não vai para a escola, por conta que ele está doente. Gente, finalizo o vídeo por aqui, tá? Um beijo e até o próximo vídeo.